Bem, pessoal, vamos de Shiba e seu Shiba Token, que na mega agulhada de ontem. A gente fez a mínima ontem, 543, a gente veio buscar o suporte no, na, justamente no piso daquela acumulação desenhada entre junho de 2021 e setembro de 21 A gente conseguiu perder o suporte que era a mínima do ano passado. Em junho de 2022, o suporte estava lá em 739. A gente fez, a gente veio buscar o suporte daquela congestão que antecedeu o Mega Bull run da BTC que acabou levando a Bitcoin para máxima em 69 mil dólares e levou o Shiba Token para máxima lá em 8.854. Só que antes dessa desse mega pump a gente acumulou, fizemos a mínima nesse patamar de 500 e pouco, e foi nesse suporte que a gente encontrou nosso ponto de inflexão. Muito provavelmente a gente não deve perder esse suporte de 500 e pouco. Agora a tendência é que a gente comece a desenhar fundos ascendentes e topos descendentes. Ainda não é possível pontificar que essa vai ser a figura de acumulação, mas é muito provável que o seja. Poucas altcoins derreteram tanto quanto o Shiba token Da nossa acumulação ali no patamar de 800 e pouco até a mínima de ontem, a gente chegou a corrigir quase 40%, deu 37,60%. Na projeção, as duas linhas da, da nuvem de Shimoku na projeção de 26 períodos estão ficando flat. Por isso que é possível que a gente comece a desenhar uma sequência de fundos ascendentes. Nos fatos, a Robin Hood acabou deslistando altcoins de altíssima octanagem, como Ada, Matic, Solana, mas não citou uma eventual deslistagem do Shiba Token. Pode ser um bom sinal. Enfim, daqui a pouco eu volto, vou fazer pouca dote Kusama. E quem quiser sugerir alguma análise, é só colocar nas mensagens abaixo. Um grande abraço, até daqui a pouco.